Agora, Ludmilla, você está amando. Que legal, ela assumiu o namoro com uma de suas bailarinas. Aliás, que gata que é ela, né? Que casal lindo, né? Que muito lindas mesmo. Ludmilla, agora entrevista exclusiva, conta detalhes do seu estado de saúde após diagnóstico de hérnia e a participação no show dos famosos. Como é que ficou, afinal? Estamos numa sala de cinema aqui em São Paulo, onde está sendo exibido agora, para os jornalistas e para alguns amigos, o primeiro DVD de Ludmilla, Hello Mundo. São 7 anos de carreira e essa é a primeira vez que ela grava um DVD, o tão sonhado, tão esperado DVD. Ludmilla estava muito feliz de verdade. Assim que ela chegou, ela falou um pouquinho sobre essa felicidade de ter gravado esse DVD no Rio de Janeiro e depois ela conversou um pouquinho, claro, para explicar essa história dessa hérnia de disco que nos deu um susto, né, Lud? Ludmilla gravou seu DVD no Rio de Janeiro em fevereiro desse ano. Feliz da vida em poder ter realizado esse grande sonho, ela disse. Espero que vocês gostem, porque foi com muito amor, viu? Um beijo! Esse foi o nosso primeiro encontro com Ludmilla, depois do susto que ela passou por conta de 2 hérnias de disco na lombar. No dia 11 de maio, ela foi levada às pressas para um hospital, depois de fazer um show em Cruzeiro, interior de São Paulo. Sem conseguir andar, Ludmilla ficou internada em um hospital no Rio de Janeiro. Teve shows cancelados e ficou sem se apresentar no show dos famosos. E agora, como ela está? E aí, Hello Mundo, tô de volta e em pé, graças a Deus. Graças a Deus, em pé e quase sem dor já. Você sabe que eu fiquei com dó de você, porque eu tenho. Eu tenho, cara. Eu queria que... Então, foi bem pesado. O seu também foi uma crise assim, tá, do nada? Foi do nada. Não, eu já tinha sentido um pouquinho de dor antes, mas foi uma dor que dá pra viver, sabe? Eu falei, toma um remedinho de músculo e vai embora. Aí, de boa, um dia eu tava tomando banho, me abaixei 2 vezes pra pegar o sabonete e eu senti uma coisa assim. Eu falei, ai, vou sair do banheiro. Falei, já vou botar a meia pro show, porque depois se eu ficar com muita dor, já tô vestida. Aí abaixei pra botar a meia e travou tudo e eu caí. Foi horrível, foi desesperador. E eu chorava mesmo sem querer, de tanta dor, sabe? Saía lágrima dor. Horrível, gente, sério. Mas ainda bem que eu tô melhorando já. Graças a Deus que não deu na hora que você tava gravando esse DVD. Você já pensou se você me tem isso, minha filha, na hora? Nem pensei nisso. Já pensou, menina? Deu horrível. Tchau, tchau, tchau. Vai longe. Você vai poder abusar um pouquinho, tipo, de rebolar como você rebola maravilhosamente bem? Ou seus médicos falaram, agora não, Lud, vamos devagar. Não, é. Tem que ser tudo devagar. Eu ainda não posso fazer nada disso. O show que eu fiz final de semana foi sentado, eu já voltei a fazer show, mas eu não posso ficar muito tempo em pé, nem muito tempo sentada. Tá cheio de regra ainda, mas aos pouquinhos vai voltar tudo ao normal. E agora vamos falar de Show dos Famosos. Dança dos Famosos, você consegue um 10 do Boninho. Você tem noção que é conseguir um 10 de Boninho que tá... ali, ó, ferrenho. Ah, então, cara, eu acho que a gente trabalhou muito, eu ensaiei bastante junto com a produção. Acho que foi merecido e eu vou continuar me esforçando mais ainda pra merecer cada vez mais. A Anitta Becker te cumprimentou, você foi maravilhosa. Mas e a Daisy, cara? O que foi aquilo? Daisy foi muito irado, não foi? Irado? Amiga, eu voltei umas 300 vezes na internet pra ver. Eu vi no dia e ficava ali, ó. Eu parecia que você tava reencarnada, sério. Ai, obrigado. Que bom que você gostou também. Gostei pra caramba. Você recebeu alguma notificação, assim, da família? Ah, da família eu recebi de todos os irmãos e da filha dela também. Todo mundo gostou bastante da homenagem. No meu ouvido, fala, me fala, me fala, me. Dance, dance, dance. Mexendo assim, não pare, pare, pare. Com seu jeitinho sexy, sexy, sexy. A vida amorosa de Ludmilla vai muito bem. E a cantora resolveu assumir que está namorando com a bailarina que trabalha com ela, Bruna Gonçalves. O TV Fama entrou em contato com a assessoria de Ludmilla, que afirmou o namoro.
A cantora não assumia um relacionamento desde o fim do namoro com o produtor Xerxes Frischiani, em 2016.